Desde que a Polónia adotou oficialmente o cristianismo no ano de 966, a Igreja Católica desempenha um importante papel religioso, cultural e político no país. Thank you.
Durante os tempos da opressão do comunismo na Polónia, a Igreja Católica era um refúgio cultural na guerra pela independência e sobrevivência da sua cultura.